Olá pessoal, começando mais uma dica do Garcia que trata de uma coisa que muita gente tem problema, tem que ficar tratando na mão, tem que ficar inventando solução. E hoje a gente vai dar uma solução um pouquinho trabalhosa, mas que uma vez pronta facilitará muito a vida de todo mundo que usa Combo Box ou lista de seleção, né? Geralmente a gente tem lá nossos dados que vão aparecer na lista para que o usuário selecione-os, e sempre que entra um dado novo, que tem algum espaço em branco embaixo ou entre os dados, fica aquela coisa feia, né? Um monte de dado com branco no meio, com vazio. Então hoje a gente vai aprender a tratar isso, ou seja, só vai aparecer na nossa combo os dados que a gente realmente quer. Nada de espaço em branco, nada de vazio. Então para isso a gente vai utilizar algumas funções do Excel aninhadas, né? Juntamente com o conceito de fórmulas matriciais. Então a gente vai dar duas soluções automatizadas para resolver, uma matricial e uma comum, e uma solução que é a que o pessoal geralmente faz, a solução mais simples, mas que não tem muita automação, né? Quando você está lidando com uma base de dados pequena, onde não tem muita fórmula, até que você consegue utilizar sem maiores problemas. Mas se for uma base de dados grande, a sua lista depende do resultado de uma fórmula, aí a primeira solução já não atende. Ok? Então vamos para o exercício. Vamos lá. Então tá aqui, pessoal. Preparei este exercício para a gente poder testar. Então, suponhamos que essa aqui é a minha lista de funcionários que eu quero que apareça na minha combo. Certo? Então reparem que eu tenho aqui um intervalo de 10 linhas, tá vendo? Mas eu não preenchi esse intervalo em todas as linhas, ou seja, eu tenho linhas vazias entre o intervalo das 10 linhas. Só que eu gostaria que aparecesse na minha combo somente os nomes. Eu não gostaria que aparecesse os espaços vazios. Legal. Existem várias maneiras de criar uma combo, né? Uma lista de seleção. A gente vai usar mais fácil aqui para efeito de exemplo, ok? Então vamos lá, a gente vai na guia Dados, grupo de comando Ferramenta de Dados e opção Validação de Dados. A gente vai vir aqui, ó, Permitir, Lista, e na fonte a gente vai selecionar a nossa lista onde estão os nomes dos funcionários que a gente quer que apareça na combo. Vamos dar um OK. E repare que foi criada aqui uma combo. Mas, conforme dito, ela trouxe os espaços vazios da lista, né? Eu gostaria que não tivesse esses espaços. Então, assim, a forma mais simples de tratar isso, que é a forma que eu aconselho para que se use sempre que você tiver uma lista pequena, que você não tiver que alterar essa lista, que não dependa de uma automação. A forma mais simples é a seguinte, ó, a gente vai selecionar a lista, Ctrl Shift setinha para baixo. Selecionei minha lista. Também pode selecionar com o mouse, não tem problema. Vou apertar a tecla F5 do teclado. Abriu aqui, ó, ir para. E nós vamos clicar em especial. Legal. Bom, eu quero eliminar os espaços em branco. Então eu vou aqui no especial e vou selecionar em branco. Ele irá selecionar automaticamente para mim os espaços em branco. Vamos lá? Ok. Já selecionou. Então agora, tão simples quanto isso, botão direito do mouse, opção excluir, deslocar células para cima. Então ele vai refazer o intervalo e vai eliminar as células em branco. Vamos lá? Ok. Pronto. Então o intervalo está refeito. E aí está a nossa nova lista, sem espaços em branco. Legal? Então, assim, essa maneira, se você tivesse uma fórmula aqui nessa lista, alguma coisa, teria arrebentado a sua fórmula. Então, por isso que eu estou dizendo, essa maneira de criar a lista, de eliminar os espaços em branco, é bem assim, bem primária, para quando você não tem automação nenhuma na sua lista, ok? Mas se você tiver uma automação, aí a gente vai partir aqui para as duas maneiras de se criar
essa automação. Então, a primeira coisa que a gente vai fazer é entender um conceito muito interessante, que é fazer o Excel contar essas linhas aqui. Eu tenho que fazer uma maneira dele contar automaticamente essas 10 linhas aqui onde estão os funcionários. Ok? Então, para isso, a gente vai usar a função lins, que é uma função, vou até botar o Gzinho aqui para o lado. Deixa eu trazer aqui para deixar certinho. Então, vou usar a função lins para contar essas linhas. Então, vamos lá, ó, igual lins, ó, retorna o número de linhas em uma referência ou matriz. Então, tá, lins, e onde é que está a minha matriz? A minha matriz está aqui nos nomes, na coluna F, né? No F6, começa no F6. Então, vamos lá, ó, F6, vou travar, F4, dois pontos, F6 de novo. O que que eu fiz aqui? Eu travei a primeira referência do intervalo e não travei a segunda. O que que vai acontecer? Quando eu arrastar a fórmula aqui para baixo do lins, a primeira vai estar travada, ele vai considerar como 1, e depois vai sair adicionando 2, 3, 4, 5, 6, até 10. Vamos dar um F9 aqui para ver como é que isso acontece. Ó, F9. Tá lá, ó, ele contou a primeira linha. Certo? Vou dar um Ctrl Z. Vou dar um Enter. Então, se eu arrastar aqui agora, ó, olha o que vai acontecer. Ele contou para mim automaticamente até 10. Então, ó, repare que aqui o F6, que está destravado, permaneceu como a gente fez. Depois, ó, virou F7, desceu a linha, F8, F9. E assim ele fez a contagem para a gente. Então, entender esse conceito de contagem é muito importante para a gente entender a fórmula. Deixa eu apagar aqui de novo. Legal? Então, uma vez que a gente entendeu esse conceito, a gente pode fazer a nossa funçãozinha para realizar o que a gente quer. Então, legal, vou marcar aqui e vamos começar. Primeira coisa, eu vou usar a função índice. Para o pessoal que fez o curso de dashboards, já sabe o poder da função índice. Ela é uma função de busca, de referência. Então, como a gente está buscando estes valores que não são os vazios, nada melhor que o índice para fazer isso para a gente. Alguém pode se perguntar, poxa, Garcia, mas eu gosto do PROC V. Não tem problema, se você quiser usar o PROC V, fica à vontade. Ele é um pouco limitado. O índice não tem as limitações que o PROC V tem. Bom, beleza. Então, o índice, primeiro argumento que ele me pede é a matriz. Vou selecionar aqui a matriz onde estão os meus dados e vou travar para que essa matriz permaneça sempre no mesmo lugar. Legal, pessoal? Então, ponto e vírgula, vamos passar para o próximo argumento. Aí ele me pede o número da linha. Aqui é que está, olha só. O número da linha, para a gente, só vai interessar sempre o menor valor encontrado, que não seja o erro. Então, para a gente encontrar esse menor valor sem ser o erro, a gente vai usar a função menor. Vamos lá, ó. Menor. E qual é o argumento que ele me pede? O primeiro argumento da função menor é uma matriz. Só que nessa matriz só me interessa os valores desta matriz aqui que não são vazios. Então, eu vou dizer para a função menor e vou tratar esses valores que não são vazios para ela entender que só me interessa onde tem dado. Então, para isso, eu vou fazer a função C. Então, vai ser um C. Vou selecionar novamente o intervalo. Vou travar. Então, se esse intervalo todo for diferente de vazio, ou seja, se meu teste lógico aqui, ó, vamos selecionar aqui o teste lógico, vou dar um F9, tá vendo, ó, ele já está encontrando verdadeiro, verdadeiro, falso, verdadeiro, falso, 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 verdadeiro, falso, verdadeiro. O que que ele está fazendo aqui, ó? Ele achou valor na primeira linha, ele achou valor na segunda, ele não achou na terceira, ele achou na quarta, verdadeiro,
Aí depois, quinta, sexta e sétima ele não achou. Quinta, sexta e sétima ele não achou. Verdadeiro de novo na oitava ele achou. Falso na nona ele não achou. Verdadeiro de novo ele achou. Então eu estou fazendo esse teste lógico para ver dentro dessa matriz aonde tem e aonde não tem valor. Então repare que o teste lógico está pronto. Está me retornando verdadeiro ou falso. Agora eu tenho que declarar se quando ele achar verdadeiro, o que, que eu quero que ele retorne, e quando ele achar falso, o que, que eu quero que ele retorne. Então eu vou dar um Ctrl Z, vou voltar aqui para o C, ponto e vírgula. Então tá, se ele achar algum valor, o que, que eu quero que ele faça para mim? Ah, eu quero que ele me diga em que linha, em quais linhas ele encontrou esses valores. Então vamos usar a função lin para descobrir qual linha foi. Então vamos lá, ó. Linha de quem? Deste intervalo, novamente, é onde eu estou procurando os valores, eu quero saber onde é que tem valor. Vamos lá? F4 para travar, fecha parênteses. Então olha só, se eu selecionar esse linha aqui, vou dar um F9, ó, ele contou para mim, ó, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ele contou 10 linhas. Só que ele não fez a contagem que nem a gente queria, né? Do 1 ao 10. Ele contou do 6 ao 15. Por quê? Porque essa primeira linha aqui, se vocês forem aqui para o lado, é a linha 6 da planilha. Então ele começou a contar da linha 6. Bom, mas não é isso que a gente quer. A gente quer que ele conte de 1 a 10. Então vamos lá, Ctrl Z. Como é que a gente faz para ele contar de 1 a 10? Para ele considerar de 1 a 10? Muito simples. Menos, vou subtrair das linhas de novo, fazer a contagem. De quem? Da primeira linha, que é o F6, está aqui atrás. Então, F6. Vou travar ele. Ok? Mais um. Então, ó, vamos selecionar aqui tudo agora e vamos ver como é que vai dar o resultado. F9. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ele fez a continha para a gente exatamente como a gente queria, como a gente precisa. Legal? Se eu tivesse tirado mais um daqui, se eu não tivesse colocado mais um, ele teria começado do zero. Vamos ver aqui, ó. De 0 a 9, tá vendo? Então, eu coloquei o mais um para ele fazer a contagem de acordo com o que a gente está determinando. Vamos ver aqui de novo. De 1 a 10. Legal, pessoal? Pronto. Então, beleza. Já posso fechar aqui o meu parênteses do si. Voltei para o menor. Legal. O que, que é o argumento agora que o menor está pedindo? É o K. E o que, que é o K? O K é justamente aquele conceito dos intervalos que a gente fez aqui, ó. Exatamente aquele conceito de travar o primeiro argumento do intervalo e deixar o segundo destravado, para quando eu arrastar a fórmula, ele ir varrendo intervalo a intervalo. Então vamos lá, ó. Lins. Lins de quem? Do meu intervalo que começa em F6, travado, e termina em F6, destravado, para ele poder ir se auto-atualizando. Vou fechar aqui o parênteses. Legal, pessoal? E vou fechar aqui mais um parênteses do menor. Então, se eu selecionar agora aqui até o menor, que é o que a gente fez aqui, que nada mais é que o número de linha da função índice, vamos dar um F9 e ver o que acontece? Ó, ele está me retornando 1. Legal. Retornou o menor valor. Pô, beleza. Ctrl Z. Legal. E agora, o que, que eu tenho que fazer? Ó, tenho que fechar mais um parênteses. Fechei o índice. E vou dar um Ctrl Shift Enter, porque ela é uma função matricial. Por que, Garcia, que é matricial? Ó, reparem aqui, ó, que eu estou comparando dentro do si um intervalo todo com uma condição. Se eu der só Enter, vai dar erro, não vai funcionar.
Então, quando eu faço esse tipo de comparação de intervalos todos com uma condição qualquer, eu tenho que transformar essa fórmula numa fórmula matricial. Então, eu vou dar Ctrl Shift Enter. Ctrl Shift Enter. E veja lá, ó, ele encontrou. Vamos arrastar a fórmula ver se está certo? Então, vamos lá, ó. Caramba, funcionou. Olha, ele eliminou os espaços vazios e trouxe para a gente só onde tem valor. Ele já fez tudinho para a gente. Bacana, né? Mas, ó, deu erro aqui. A gente pode tratar esse erro, né? Para não ficar tão feio. Então, qual é a fórmula que a gente pode usar para tratar o erro? Tem várias, né? Tem esse erro, que é muito simples. Mas aqui a gente vai usar uma formulazinha mais elaborada para tratar o erro. Então, vamos lá, ó. Voltando aqui para a nossa formulinha, na frente aqui do índice, a gente vai botar um C. Então, qual vai ser nosso teste lógico? Se a contagem do intervalo de linhas, então, se lins, do intervalo que começa em F6 travado, em F6 travado e vai até F6 destravado, então, se este intervalo for maior que a contagem de valores, que conte valores do intervalo todo, F4 para travar, ponto e vírgula. Então, se o meu teste lógico, se isso aqui, vamos ver aqui como é que está o F9, ó, está dando falso. Primeiro argumento é que está dando falso. Então, tá bom. Então, se o meu teste lógico der verdadeiro, eu quero que seja vazio. Se não, eu quero que ele faça a fórmula que já está pronta aí, ó. Vamos fechar aqui o parênteses de novo e dar um Ctrl Shift Enter, que é uma fórmula matricial. Arrastamos e aí está. Pronto, pessoal. Essa foi a primeira maneira de tratar os espaços em branco dinamicamente. Dessa forma, a gente não tem mais que ficar eliminando o registro na mão e se preocupando com o número de registros. O Excel já faz isso para a gente automaticamente. Legal? Vou ensinar uma outra maneira, que é mais simples, não é matricial, de fazer a mesma coisa. Então, beleza. Já que a gente construiu a nossa formulazinha aqui, vamos aproveitar alguns pedaços dela para a nossa próxima fórmula, para a nossa fórmula nova. Ok? Então, como é que a gente vai fazer isso? Simples. Vamos vir aqui, ó, página inicial, área de transferência, clica nesse íconezinho aqui, ó. Ele vai abrir essa brincadeirinha aqui pra gente. O que que acontece aqui? Tudo que você vai copiando aqui no Excel, ele vai deixando aqui o registro do que foi copiado. Então, vamos copiar as partes que nos interessam da fórmula para poder usar na outra fórmula, já deixar pronto, não ter que ficar se matando. Isso é um negócio bem bacana que quase ninguém usa. Não sei se é por falta de conhecimento, mas quase ninguém usa. Legal? Então, vamos lá, ó. O que eu vou precisar aqui da minha fórmula? Eu vou precisar disso aqui, que é o que faz a verificação das células que são diferentes de vazio, ou seja, de onde tem dado e onde não tem. Vou dar um Ctrl C. Ó, repara que ele veio para cá, ó. Tá vendo? Legal. Então, agora eu vou selecionar essa parte aqui da fórmula, que nada mais é do que a contagem das linhas 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Né? Saber aonde estão as linhas que existem valores ou não. Vou dar um outro Ctrl C. Repara que ele já veio para cá. Ó. Temos duas partes da fórmula copiada. E agora eu vou copiar aqui a última partezinha, que é o meu incrementador de números, meu gerador de números, né? Que adiciona os números nas minhas linhas. Vou dar aqui um Ctrl C. Pronto. Tudo
copiado. As três partes da fórmula que me interessam estão copiadas. Então, vou dar um ESC e vou continuar agora para o modo 2. Então, vamos lá. Vamos começar a nossa formulinha nova. Então, igual, a gente vai usar de novo o índice, né, que é uma fórmula poderosa de busca. E na nossa matriz, que é o primeiro argumento que ele pede, a gente vai novamente selecionar o intervalo onde estão os funcionários. F4 para travar, mesmo com os espaços em branco, que a gente vai tratar esses espaços daqui a pouco dentro da fórmula. Beleza, ponto e vírgula, vamos passar para o próximo argumento. Olha só, vou trazer para cá. O próximo argumento, pessoal, a gente vai usar a função agregar. É uma função que surgiu no Excel 2010, do 2010 para frente. Então, para quem usa 2007, não vai conseguir usar essa funçãozinha. Eu já até tive, já fiz uma videoaula tratando dessa função. Não lembro qual foi, mas já tem uma videoaula aqui na comunidade sobre isso. Então, agregar. Legal. O que que a gente está procurando aqui na função agregar? A gente está procurando aqui o menor. É o menor valor que nos interessa. Então, vou usar aqui, ó, o número 15, que é o menor. Então, vamos botar aqui, ó, 15. Ele já entendeu que é a função menor que a gente vai usar. Vírgula, ou ponto e vírgula. Legal. E agora? Agora eu vou usar a função 6, que é ignorar valores de erro. Por quê? Porque quando ele encontrar os espaços em branco e for fazer as continhas que a gente vai gerar aqui dentro da função, divisão por branco ou por zero, por vazio, vai dar nulo, vai dar problema, vai dar erro, não vai funcionar. Então, por isso, a gente vai usar a funçãozinha 6 para descartar esses erros. Legal? Ponto e vírgula. Beleza. Agora, a gente vai abrir um parênteses, que é a matriz, que é o próximo argumento, e a gente vai colocar o que a gente copiou aqui, ó, os números que vão de 1 a 10. Então, ó, já está pronto. Já colocamos, simples assim. Se você está com dúvida, não lembra direito o que que você fez, o que você copiou, novamente, ó, selecione o argumento que você acabou de colocar, dá um F9, você vai ver que é a contagem de 1 a 10. Então, ele está contando a matriz de 1 a 10, ok? Ctrl Z, vamos continuar aqui nossa fórmula. O que que eu vou fazer, então? Vou dividir essas contagens de linha pelo teste se as células são ou não vazias, tá? É isso que eu vou fazer aqui agora. Então, eu vou abrir um parênteses, vou dividir essa brincadeira pelo teste para saber se é ou não vazio. Legal. Então, vamos fazer aqui o F9 novamente, nesse último argumento que a gente colocou. Olha aí o que ele está fazendo, ó. Ele está gerando aqui para a gente verdadeiro ou falso. Então, como é que o Excel lida com isso, né? Tudo que é verdadeiro, ele faz operação por 1. E tudo que é falso, ele faz operação para o 0. No nosso caso aqui, a gente está contando as linhas e dividindo ou por 1 ou por 0. Por isso que a gente usou aqui a função 6 de ignorar os valores de erro. Porque sempre que dividir por 0, iria dar erro. Ok, pessoal? Vamos dar um Ctrl Z para voltar aqui para a nossa fórmula bonita. Beleza. Se eu der aqui, ó, se eu selecionar tudo que a gente colocou, os dois argumentos que a gente trouxe da outra fórmula aqui, e der um F9, olha o que ele está fazendo. Ó. Ele foi lá na linha 1, encontrou um valor, ele trouxe o número da linha. Ele foi na linha 2, encontrou um valor, ele trouxe o número da linha. Ele foi na linha 3, opa, não encontrei valor, dividi por 0, deu erro de divisão por 0, div barra 0. Fui na linha 4, encontrei um valor, trouxe o 4. Fui na linha 5, 6 e 7, ó, div barra 0, 3 vezes. Linha 8, Aloísio. Linha 9, div barra 0. Linha 10, Francisco, trouxe o 10. Legal, pessoal? Tranquilo? Vamos lá. Então, vamos partir aqui para o nosso último argumento da função agregar. Ó. A gente está aqui na matriz, vamos para o K. Ponto e vírgula. O K vai ser o nosso incrementador de linhas, o nosso incrementador, né? Que ele começa da linha 1 e à medida que vai descendo, ele vai colocando a 2, 3, 4, então vai ser isso aqui que a gente trouxe da outra função. Beleza? Então vamos lá. Ó. Pum! Tá aí o nosso incrementador. Agora então a gente pode fechar o parênteses, né? Vamos fechar aqui o primeiro.
Ó, ele fechou o agregar, aparente laranja, laranja. Tá faltando mais um. Pronto, ele fechou o índice, preto com preto. Já podemos dar Enter e ver o resultado da fórmula. Vamos arrastar. E aí está, ó. Novamente, de uma maneira diferente, ele fez a continha para a gente. Legal? Vamos tratar esse erro aqui. Vamos colocar a função se erro aqui na frente, ó. Se erro, ele me pede um valor. O valor é a nossa expressão, é a nossa fórmula que a gente já criou. Ponto e vírgula. E qual é o valor se der erro? Teria que dar vazio. Fecha parênteses, enter. Vamos lá dar um. Pronto. Legal, hein, pessoal? Conseguimos de duas maneiras diferentes fazer a nossa formulinha para eliminar os espaços vazios. Vamos fechar aqui, voltar para cá. O que que está faltando? Falta agora então a gente criar a nossa combo com esta fórmula que faz as continhas todas para a gente. E aí a própria fórmula vai estar sempre verificando esse intervalo e eliminando os vazios, e a combo vai estar exatamente igual a essa sempre, ó. Vamos ver como é que é? Então a gente vai criar agora, pessoal, uma fórmula nomeada. A gente vai dar um nome para essa fórmula que a gente vai criar para poder justamente fazer essa checagem depois que a gente tratou os dados, depois que a gente eliminou os espaços. A gente vai fazer uma formulinha rapidinha para fazer a checagem nesse intervalo e descobrir quantas células realmente estão ocupadas. Então a gente vai usar a seguinte formulinha, ó. Vamos criar aqui uma formulinha para poder fazer a nossa função nomeada. A fórmula vai ser a seguinte: igual, vamos começar marcando o intervalo inicial da onde estão os nossos dados, onde estão os nossos nomes que a gente quer que apareça na combo. Então pode ser tanto aqui quanto aqui. Vamos fazer aqui. Vou travá-lo, dois pontos. Deixa eu deixar aqui só o I6, F4, pronto. E o outro argumento do nosso intervalo vai ser novamente a função índice. É ela que vai dizer para a gente quais são, aonde estão as células que têm ou não os argumentos que a gente quer. Então, legal. Então, o índice, primeiro argumento que ele pede é a matriz. A gente vai denominar aqui a matriz. F4 para travar. Ponto e vírgula. E agora a gente poderia fazer, por exemplo, um conte valores, né, para descobrir nesta matriz quais são as células que têm valores. Vamos ver como é que é? Vamos ver se dá certo. Ó, conte valores, ok? Conte valores de quem? Deste intervalo aqui, ó. Vamos travar ele. Vamos fechar. Vamos agora selecioná-lo e vamos dar um F9. Antes de dar o F9, quantas células temos aqui? Temos 10. Quantas estão preenchidas? 1, 2, 3, 4, 5. Então, conte valores teria que dar resultado 5 para a gente, né? Vamos dar o F9 para ver. Ó, ele deu 10. Ele contou essas células que estão em branco, a gente tratou, que a gente fez tratamento de erro, ele contou elas também. Então elas não estão vazias, elas não tem nada nelas. Elas têm alguma coisa aqui, alguma sujeirinha. Então, para a gente realmente contar só as que têm os nomes, eu vou ensinar um macetinho para vocês. Vamos dar um Ctrl Z aqui, vamos apagar o conte valores. A gente vai fazer um conte C. Conte C, em qual intervalo? No mesmo intervalo aqui, vamos travar F4. E o critério? O critério é o seguinte, pessoal, ó, abre aspas, ponto de interrogação. O que quer dizer o ponto de interrogação? Quer dizer um caractere. Tem que ter um caractere. E se eu botar aqui o sinal de vezes, né, o asterisco, eu estou dizendo, ó, tem que ter pelo menos um ou mais caracteres. Então eu vou fazer a contagem desse intervalo em todas as células que tenham pelo menos um ou mais caracteres. Vou fechar aqui o aspas, ok? Vou fechar o colchete,
o parênteses e vou fazer o F9 de novo. Vamos ver se ele contou 5 para a gente? Vamos lá, F9. Ó, contou 5. Beleza. Então agora a nossa função está funcionando. Ctrl Z. Vou fechar aqui novamente o parênteses. Legal? E vou dar Enter. Repara que ele vai dar um resultado para a gente, mas não é esse resultado que interessa. Ó. Ele achou Francisco aqui como resultado. Mas se a gente marcar toda a expressão e der um F9, olha o que ele achou. Todos os nomes preenchidos no intervalo. Então ele achou uma matriz para a gente, ele fez uma matriz para a gente. Ok? Apesar de não aparecer aqui o resultado, só aparece Francisco, mas se a gente marcar aqui com F9, a gente vai ver que o resultado é a matriz de todos os nomes que estão aqui dentro. Ah, Garcia, e se eu botar mais um nome, ele vai fazer? Vamos ver, vamos botar aqui mais um nome aqui, ó. Renata. Ó, ele já refez aqui, nossas formulinhas já funcionaram, adicionaram a Renata. Vamos marcar aqui e dar um F9 novamente. Ó, a Renata está aqui. Legal? Beleza. Então, em posse desta funçãozinha, vamos copiá-la aqui, ó. Ctrl C. Agora a gente pode criar a nossa combo aqui com a nossa função nomeada. Então, vamos lá em fórmulas, definir o nome. O nome vai ser funcionários. Funcionários. OK? E aqui no refere-se a gente vai apagar tudo que está aqui e vai colocar a nossa fórmula que a gente criou. Aqui, ó. Ok. Pronto, pessoal. Agora é só a gente criar a nossa listinha aqui. Vamos lá. É, dados, validação de dados, lista. E na fonte a gente vai chamar o nome da fórmula que a gente criou, funcionários. Aqui, funcionários, ok. Reparem que a lista está criada. Sem espaços. Sempre que eu apagar um nome aqui, vou apagar a Renata. A lista também está atualizada. Certo, pessoal? Então essa foi a nossa videoaula avançada número 20. Ensinando aí diversas maneiras de tratar espaços vazios em intervalos e depois de transformar, fazer uma formulinha nomeada para poder ser chamada pela nossa combo, deixando com que nosso intervalo esteja sempre livre dos chatos espaços. É isso, pessoal. Ficamos por aqui. Até a próxima semana. Não esqueçam aí de curtir o material. Não esqueçam de deixar o comentário no vídeo e espero vocês na próxima videoaula ou numa aula presencial. Forte abraço a todos, até a semana que vem.